Pronto. Eu levantei um pouco assim, ó. Deu. Eu não vou nem ligar pra não. É, não ligando. Mas qual é o Felipe Neto. Deu. Mas ele veio? Ah, ela reconhece. Mas ele veio? Tem técnica. Mas ele veio? Eu até Mas ele vem sem. Não, ele tá filmando. Pode ser que ele até.